gostoso. Hoje a gente só vai comprar doce. Tá bom, Juju. Juju, vamos levar essa caixa de bombons? Perfeito pra nossa sobremesa. E esse Kinder Ovo? Eu adoro Kinder Ovo. Essa bala fina de bananinhas pode ser, né? Eu adoro bala fines. E vocês? Comenta aí. Que tal essas saladas de frutas? Lori, eu falei que é só pra gente levar doce. Para de querer comprar coisa saudável. Juju, se inscrever no canal ou deixa o like? Isso é muito difícil, mas se inscreve no canal. E deixa o like também.